it's hot. Hey, eu soube que as informações de uma empresa foram divulgadas. Sim, parece que as contas de uma grande corporação foram divulgadas publicamente. Isso causou um grande escândalo para as pessoas. Estou se perguntando se foi Meredith por trás disso. Você acha que foi Meredith? Eu acredito que não. Essas coisas parecem bem insignificantes comparado ao que o Meredith tem feito até agora. Então é isso. Então não foi Meredith? Droga, isso tá me deixando louco. Honestamente, é difícil de não ter uma resposta automática para esse tipo de coisa hoje em dia. Algumas vezes as pessoas reagem a isso, implorando por ajuda pelos Phantom Chiefs. Precisamos fazer alguma coisa para sermos o apoio deles. Ok, precisamos. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5, onde eu irei cortar o dia seguinte, pois eu realmente só quero ficar upando no Mementos, então eu provavelmente não farei mais nada além disso. Se eu fizer, eu irei voltar com vocês, mas como eu já disse, é isso que vem pra cá. Como eu já disse, eu provavelmente só vou explorar Mementos, então eu vou pular o dia. Eu tenho certeza que ninguém quer ver eu andando com Mona por aí em forma de carro. Então, vamos dormir, Jack. Vocês ainda não acabaram? Eu pensei ter dito que eu não era uma pessoa paciente. Nem me fala. Não brinca. Boa. Você disse que esperaria. Isso está indo contra a sua vontade. Dá nela, Yusuke! Isso não importa. Você acha que eu não vou denunciar a polícia? Vamos mostrar pra Futaba que a gente tem um pouco de bolas e ameaçá-la. Vá! Nos denuncie! É melhor você não estar me levando na brincadeira com todas as provas que eu tenho contra vocês. Hã? Você tem provas? Não me subestimem. Espera que eu já apertei o botão. Pode passar. Ok. Revelar o histórico de conversa do chat de vocês para a polícia não será difícil. Cara, não! Por favor, não se engane quanto a nós. Nós realmente queremos ajudá-la. Tanto que estamos fazendo de tudo para cumprir a nossa promessa. Por favor, acredite na gente. Nós só precisamos de um pouco mais de tempo. Ela parece não entender as circunstâncias. Isso vai ser um problema. Mas não tanto problema quanto o cachorro do vizinho que não para de latir. Bom, parece que nós temos três mensagens. Por favor, me diz que uma delas é de alguém interessante. É da Makoto, ok. Isso já valeu a pena. Ela quer sair conosco hoje. Eu não vou pensar duas vezes. Vamos sair com ela. Ei, Makoto. Você vem sempre aqui? Bom, está na frente da escola, então provavelmente sim. Enfim, vamos sair com ela. Ah, numa hora como essas? Ah, acho que se é isso que você realmente quer, deve fazer parte do seu grande plano. É exatamente isso. Eu suponho que não dou se formos um pouco mais devagar. É claro que não. Eu gostaria de te pedir um favor quanto àquela cidade que nós vimos no Red Light District. Ir um pouco mais devagar, você diz? Tá. Tudo bem. Ela quer falar sobre aquela garota que nós vimos entrando no clube com ela e tudo mais. Obrigada, vai ser bom ter você para falarmos com ela. Vamos para a sala do conselho estudantil. Deixarei você entrar.
Certo, então estamos indo para uma sala com a Makoto. Oh, e com ela também. Ei, Kotakao. Você tem passado bastante tempo no Red Light District ultimamente, não é? Tanto eu quanto Turner vimos você lá. Baseado para onde você estava indo, eu assumo que você estava trabalhando em um lugar chamado Salão do Fim de Aula. Como é trabalhar lá? O que que você tá falando? É só um café normal, eles só me fazem vestir uma roupa estranha, mas é só isso. Ah, e eu não tenho que fazer nada esquisito, se é que você me entende. É tudo bem legal. Então você está dizendo que não tem nada de estranho acontecendo lá? A pior coisa é quando tem alguns velhotes me paquerando. Entendo. Fora isso, por que está trabalhando lá? Como está a sua situação financeira? Tá bem. Quer dizer, eu posso pedir dinheiro para os meus pais a hora que eu quiser. Entendo. Mas eles ficam me enchendo o saco, perguntando o que eu vou comprar. Então é por isso que eu estou trabalhando no salão. Eu consigo um dinheiro extra e, fora isso, os caras me mimam muito bem lá. Se mimam muito bem. É bom ter pessoas te tratando como se você fosse especial, sabia? Eu tenho certeza que uma estudante honorável como você consegue isso o tempo inteiro. Enfim, você vai me entregar? Você até trouxe uma testemunha hoje. Espera, isso não significa que vocês dois estavam em Shinjuku juntos? Oh shit, ela descobriu. O que tá havendo aqui, Miss Presidente? E se estávamos juntos? Não diga coisas que podem ser entendidas errado. Eu apenas o chamei para me acompanhar. Foi só isso. De qualquer forma, não se preocupe comigo. Quanto a você, eu não irei contar nada. Ah, entendi. Então é como se estivéssemos protegendo o segredo uma da outra. Ah, droga, acabei de perceber. O seu namorado é o criminoso dos rumores. Você é bem irada, Miss Presidente. Ah, eu já disse. Não é o que parece. Eu só estava preocupado que você estaria se metendo em coisas perigosas, então eu pedi para ele me ajudar. Tanto faz. Falando nisso, eu estava me perguntando. Esse é um estojo do Butimaru? Hã? Você conhece o Butimaru? Eu tinha, tipo, tantas coisas do Butimaru quando eu era criança. Nossa, mas que nostalgia. Espera, por que tá tão surrado? Bem, foi dado a mim quando ele estava no ensino fundamental. Eu gostaria de comprar um novo, mas eles pararam de vender as coisas do Bushimaru. Ai meu Deus, isso é tão hilário! A presidente do conselho estudantil adora estojos! A minha imagem por você girou tipo 360 graus hoje! Isso não é um círculo inteiro? Eu sei lá, eu só estou muito surpresa. Você não parece o tipo de pessoa que gosta dessas coisas? Quer dizer, eu sempre pensei que você fosse como um robô, mas eu acho que eu só precisava te conhecer melhor. Ei, por que não trocamos os nossos números de telefone? Eu realmente gostaria de falar com você mais sobre Mutimaru. Ah, e sobre seu namorado. Ok. Espera, ele não é meu namorado. E salvo. Ah, droga, já está tão tarde assim. Eu tenho que ir pro trabalho. Eu vou te enviar várias fotos das minhas coisas do Butimaru. Tchau, tchau. Ah, e lá vai ela. Espera, como assim não somos namorados, Makoto? Ela está em todo lugar. Honestamente, eu estou em choque. Ela achava que eu era um robô. Bebop. Desculpa, não deixe isso te afetar, Makoto. Eu não irei. Estou ciente de por que as pessoas poderiam pensar isso. Sabe,
Eu acredito no que a Takao disse sobre os outros pensarem isso de mim. Eu pensei ter mudado depois do incidente do Kaneshiro, mas talvez não tenha sido suficiente. Fora isso, é quase inspirador conhecer pessoas tão diferentes de mim. Eu vou tentar olhar as coisas de um jeito diferente de agora em diante. E bem, eu acho que isso vai me ajudar a fugir da minha concha. Espero que você esteja preparado. Eu vou mostrar pra você o quão útil pode ser uma estudante honorável. Eu tô muito preparado, Makoto. Manda ver. Quer dizer, no bom sentido, gente. No bom sentido. Me mostra quão útil você pode ser, Makoto, pelo amor de Deus. Desculpa, talvez eu tenha me animado demais. Eu ficarei interessado em conversar com a Takao mais vezes agora que eu tenho contato dela. Talvez eu possa corrigir ela o que ela pensa sobre você. Como assim? Eu não sou seu namorado, mas como sempre, irei te avisar se alguma coisa importante acontecer. Bem, te vejo mais tarde. Mais tarde, você diz. Eu tenho que parar com essas piadas sugestivas. Eu sinto muito. Ok, eu acho que vocês merecem um agradecimentozinho por estarem me lembrando de devolver o DVD em todos os episódios, graças ao anterior que eu pedi e quase me ferrei por não ter devolvido, mas enfim, agora eu posso alugar outro DVD. Eu vou ter que devolver aquele, eu sei que ainda não é dia 4, mas é melhor antes que eu me esqueça. E agora eu vou pegar esse daqui no meu charme, é esse que eu quero, Not So Hot, Betsy. É esse que eu vou querer. Ah, me entrega pro dia 9, ok. Eu tenho tempo até lá. Mas agora eu tenho coisas pra fazer. Na verdade, antes. Deixa eu checar uma coisa. Não é aqui. Aqui, calma. Eu não posso ver isso? Ok. Nesse caso. Espera, nenhuma. Não. Legal. Ah, não tem nenhum livro aqui que eu queira. Eu já dei uma olhada nisso antes. Enfim, vamos para Velvet Room. Porque eu tenho algumas coisas pra fazer lá, e isso inclui muitas, mas muitas fusões. There you are, inmate. Our master admires the progress of your rehabilitation, and hence has given you use of a special ritual. It's the electric chair, used to sacrifice personas and transmutate them into high-level items. Any further questions regarding this ritual can be directed toward our master himself. He's apparently gonna consider making even more rituals if your rehabilitation goes as planned. Work hard for it, inmate! Ok, parece que agora nós temos acesso à cadeira elétrica. Eu não consigo traduzir. Quer dizer, eu não consigo trazer isso sem me sentir um pouquinho estranho. Electro Chair. Que ela consiste em transformar personas em cartas. Não é lá tão útil assim nesse momento do jogo, mas eu com certeza vou usar isso em breve. Tem skills muito interessantes que eu posso conseguir com isso, mas não vai ser agora que eu usá-la. Enfim, eu disse que eu vim aqui para fazer fusões, e é hora de fazer todas elas. Muito bem, eu fiz outras fusões além do Neko Shogun, mas eu não achei interessante mostrar. Eu fiz fusões como Aramitama e Principality, que são personagens bem úteis até no Palace of Tabas. Na verdade, a Principality. Aramitama só é boa por causa do ataque físico que eu peguei com ela, que tem muita chance de conseguir crítico e nossa, aquilo é muito útil. Mas enfim, vamos para o Leblanc agora. E. Eu vou pro Leblanc. Isso da Principality, eu respondi um comentário no episódio passado dizendo que ela substituiria a Isis quando eu disse que não seria muito útil. A Isis é útil no Palácio da Futaba quanto à resistência, mas
a principal ele faz isso um pouco melhor. Enfim, agora nós vamos comprar videogames, exatamente. Eu tava querendo guardar isso pro último segundo pra mostrar pra vocês. Nós podemos finalmente comprar videogames e jogar no nosso... nosso sótão? É, enfim. Mas antes de experimentarmos isso... não. Tem uma coisa que eu quero fazer. Vocês mal esperam por isso. Exatamente. Tem uma... Tem uma pessoa que eu tenho que ver aqui. Eu acho que é ela aqui na frente. É, exatamente. Ela tá jogando shogi. Essa garota tá jogando shogi. Talvez seja a Rifu Mitobu, a que o Yusuke falou. Por que não pergunta a ela? Togo-san? Hã? Sim? Eu sou Rifu Mitobu. Você tá jogando shogi sozinha? Eu estou fazendo umas pesquisas, então... Experimentar táticas é melhor sozinha em um lugar como esse. Bem, eu suponho que isso não pareça plausível para alguém que não joga. Não se incomode comigo. Por favor, vá em frente e reze. Ok. Eu não quero fazer muito barulho aqui na igreja, mas... Essa é a garota que nós estávamos atrás, então... nós podemos perguntar se ela pode nos ajudar se ela pode nos ensinar a jogar shogi, e com certeza vamos pedir a ela isso. Jogar shogi, que eu falei, desculpa. Yes? Can I help you? You don't necessarily have to learn from me, you know. There are other options, such as playing online. Sorry, I just can't. Well then. So, you like shogi? Thank you very much. Okay, just a quick game then. 20 seconds per move, if that's all right with you. I'll start. So this is your skill level, huh? The dragon which governs the blue sky has fallen into my hands. How do you intend to survive this? Check. It's checkmate, no matter how you look at it. Please concede. To concede is an act of admitting that you have lost with grace. If you aspire to become a shogi player, I recommend that you take your study of the game to heart. Thank you for playing. Well then, that will be all for today. If it's all right with you, may I request another match sometime? I feel a gambler's spirit emanating from you. Which is strange, since your style of play is that of a complete novice. Huh? Oh, I'm sorry. However, I will instruct you under one condition. You become my playing partner so that I can research new moves. Is that agreeable? Thank you very much. Well then, it's a deal. I'll teach you how to play, and you'll assist me with my new moves. I think that quite advanced strategies are necessary to succeed at that many criminal acts. And yours weren't by the wit of an amateur.
You had a professional who regularly deals with such tactics. You have an idea on who that is, don't you? I am thou. Thou art I. Thou hast acquired a new vow. It shall become the wings of rebellion that breaketh thy chains of captivity. With the birth of the star persona, I have obtained the winds of blessing that shall lead to freedom and new power. All right. Okay, let's end here for today. I shall see you again if the fates allow. All right. Hã? Quem pode ser essa hora? Eu vou dar uma passada no esconderijo, ah, fuck. Vou levar um DVD aqui, perfeito pra esse calor do verão. Então podemos assistir no seu quarto, né? Tá decidido, te vejo amanhã. Não, Ryuji, eu tenho planos pra amanhã. Ah, bom dia pra você também, Sakura. Eu acabei de acordar também aqui no mundo real. Eu só creio que vocês não tenham percebido a transição de um dia pro outro. Mas a minha voz vocês com certeza percebem. Eu sinto muito por isso. Eu vou viajar, então eu preciso deixar muitos vídeos prontos pra... enfim, uma conta que não. Ela quebra o Palace hoje. Não, deixa pra lá. Bom... eu acho que por hora nós podemos instalar o nosso videogame que nós compramos na loja de conveniências. Ele funciona do mesmo jeito que funciona um CD ou um livro. Nós vamos jogar e isso vai consumir o dia e aumentar um dos slots ali. Quando tivermos todos prontos, terminaremos o jogo. É, vocês já estão acostumados com isso. Mas bom, vamos jogar. O Gambler Goemon foi o que compramos na loja de conveniências e era exatamente esse que eu precisava, porque eu quero charme, eu quero nível 4 de charme para continuarmos um Confidence, e é esse mesmo que nós vamos fazer. Okay. Vamos começar com a lenda do Gambler Goemon. Então esse jogo é sobre um malvado bandido que foi parar no inferno. Oh. Espera, alguma coisa apareceu. Isso é um demônio. Então, o falso bandido que vingou o mundo veio parar no domínio infernal. Eu irei lhe mostrar as verdadeiras torturas do inferno. Ao menos, eu mostraria. Mas seria chato tratar o famoso Goemon do mesmo jeito que qualquer outra pessoa. Ao invés disso, iremos usar dois dados em minha mão para um pequeno jogo. Eu chamo isso de ímpar ou par. Hã? Parece que você tem que vencer o demônio em um jogo de dados. Primeiro, você terá que escolher entre par ou ímpar. Números pares significam números como 2, 6 ou 8, enquanto ímpares significam números como 3, 7 ou 11. Depois que você faz sua escolha, eu irei rodar os dados. Você adivinhou? Você vence ou perde. Então, é tudo isso. Entendeu as regras? Claro. Bem, faça sua escolha. Para o ímpar. Eu vou para números pares. Não sei porquê. Interessante escolha. Você vai vencer se os números forem pares. Bem, vamos descobrir. Oxê, ok. Agora. 5, 6, 7, 8. Nossa, eu ganhei, foi par. 3 e 5. Foi par. Ha. Boa, você acertou. Yes. Ótimo, você venceu a aposta. Mas que incrível sorte. Eu não deveria esperar nada menos do famoso Goemon. Você venceu. Pode prosseguir. Espera. Não zeramos mais. Hey, o demônio se foi e o portão se abriu. Parece que você pode seguir em frente agora.
Passamos de fase? De algum jeito você conseguiu passar de fase. Eu amei a sua atitude. Persistência é tão legal. Legal mesmo foram os gráficos desse jogo, mas enfim. All right. Nice. Levou bastante tempo. Deveríamos parar de jogar jogos por enquanto, não acha?